pediu... Explica pra gente a demissão, presidente. Alguém demitiu ele sem consultar o senhor ou readmitiu ele, presidente? O senhor chegou a ser consultado? A Casa Civil disse que o senhor conversou com ele, presidente, é verdade? A Casa Civil vai ser esvaziada, presidente? O Anix continua no cargo, presidente? Pergunta idiota! Meu presidente!